Fala galera, beleza? JB Sniper na área, trazendo mais um vídeo comentado pra vocês. E hoje galera, eu tô trazendo esse gameplay aqui pra anunciar que vão ter sorteios no canal, galera. Isso mesmo galera, eu vou estar sorteando aí duas keys para Battlefield 3, galera. Eu tinha feito vários sorteios, eu sorteei mais de 30 jogos aí numa live stream há um tempo atrás, eu acho que uns 2 meses atrás, e eu tinha dito pro pessoal que eu tinha perdido meu PC, então eu perdi algumas keys que estavam salvas num bloco de notas. Foi burrice minha, tudo bem, podem falar, foi bem burrice minha ter deixado lá, e eu deixei nesse bloco de notas as keys, então eu tive que formatar meu PC, né, e acabei perdendo. Só que o que eu não sabia é que essas keys também eu tinha salvado há um tempo atrás, antes de salvar no bloco de notas, num e-mail. Então esses dias eu fui acessar esse e-mail e estavam lá as keys de Battlefield 3 e mais algumas outras keys de outros jogos. Tem algumas keys de Burnout, Mirror's Edge, Crysis, Medal of Honor e mais outras keys lá que eu também tô pretendendo sortear, mas essas aí vão ser de maneira diferente. No decorrer da semana que vem, eu vou postar no Facebook, Twitter, nas redes sociais, talvez aí também no meu perfil do Battlelog, eu vou postar as keys e quem ativar primeiro, ganhou. Porque pra quem não sabe, essa aqui, se você ativar ela, ninguém mais pode ativar. Então com essas outras keys aí, eu vou fazer isso. Eu vou passar ela por aí, pelas redes sociais, no decorrer da semana que vem. Porém, as duas keys de Battlefield 3, galera, eu vou sortear numa live stream, galera. Eu vou abrir uma live stream só pra fazer o sorteio, conversar um pouco com a galera também. Talvez não role gameplay, talvez não role jogatina, mas também talvez role. Isso vai depender de como minha internet vai estar no dia. Se a internet estiver zoada, eu faço só os sorteios mesmo, bato um papo com a galera, converso, respondo comentários e etc. Mas aí se minha internet estiver boazinha, estiver dando pra jogar na moral, eu faço um gameplayzinho, jogo um pouquinho com a galera. Mas enfim, a live stream eu ainda não tenho certeza de quando vai ser, mas provavelmente vai ser no final de semana que vem, sem ser o final de semana da semana agora, ó, o próximo. E pra concorrer ao sorteio, galera, você vai ter que estar me seguindo no Twitter, vai ter que curtir a fanpage do Facebook e vai ter que ser inscrito no canal, beleza, galera? Fazendo apenas isso, você já está concorrendo ao sorteio. E eu vou sortear as duas keys durante a live stream, beleza, galera? E podem deixar que durante a semana aí, mais uma vez, repetindo, né, eu vou avisar pra vocês quando vai ser a data certinha da live stream. Então, curtam a fanpage, sigam no Twitter, os dois estão logo em primeiro aí na descrição. E repetindo também, as keys dos outros jogos, Mirror's Edge, Medal of Honor, Crysis, eu vou postar durante a semana, galera. De segunda a sexta, na próxima semana, eu vou postar nas redes sociais as keys. Então é isso, galera. Esse era o aviso que eu queria passar pra vocês, um aviso rápido aí. Então, se quiserem participar, já sabe o que tem que fazer, né, galera? Então, muito obrigado a todos que assistiram esse vídeo. Aquele abraço. Fui.